Que não sei o que. Porra, mãe, eu tenho certeza que se fosse um homem, Victor não me odeia. Ah, você é mobilador? Como assim mobilador? Uhul! E Roberto, tranquilo? Oi, tranquilo e você? Yeah. E aí, como é que tá? Tô bem, e você? Tô bem, graças a Deus. Tá em live? Eita, caceta. Tá em live, Roberto, ou não? Ai, tá vindo outro. Olha, eu te pedi código aqui. Ai, esse Ô, veio sozinho. pera aí. Ai, eu tava mutada. Oi. E aí, tudo bem? Aham. Tá chamando alguém? Ai, moço, desculpa. Eita, meu. Oi. Meu Ai, moço, desculpa. Deus do céu. Perdoa. É refluxo. Meu, Nossa. não tem condição não, já é molecagem. Meu Deus do céu. Isso é uma rota, minha filha, não tem condição não. É Coca-Cola? Não. É, isso aí não é normal não, menina. Pode se tratar. Não, mentira, pô. Até os fatos vai sair. Opa. Ai, desculpa, moço. Né? Ai, desculpa, moço. Ai. Que bom. O nome é Roberto, né? Que eu tô vendo aqui. Uhum. Se tivesse Instagram, eu até seguia. Ai, moço. Moço? E Roberto, Ai. tranquilo? Oi, tranquilo e você? Quase não ganha nada. E porque eu tava vendo, e daí, antes de pegar o paciente, meu Deus, relaxado. Tchau. Entrou outro que tá vindo a outro. Ai, meu Deus. Eu não fiz isso pra um sem microfone, né? Ai. Beleza? Beleza, e você? Caralho, eu tô bem, o caralho, cara. Ai, moço, desculpa. Não, de boa, de boa. Caralho, verificado. Tá, ainda tá dando pra pegar a lenda no Du, eu acho, se eu não me engano. Desculpa. Ai, eu sou podre. Eu ganharia muito. Nossa senhora, olha o carro. Caralho, você vai jogar ali é BFF. Ai, Caralho! Ai, que nojo. Chegou. Ah, só porque ele me reventaram. Foi nada, né? Vocês também não entenderam, foi nada, né? Eita, trocação aqui na frente. Isso. De novo? Não tá, o Heron não tá hoje. Sua mãe que fez a sopa? Não, minha sogra. Ai, tem muita gente Ah, aqui. você matou nós, jogo cheio de cara aí, mano. Caraca! Quem foi? Os cachorros que eu não lembrava. Ah, é sem ribuia.
Diferente, cara. Eu tava falando pra eles que o nome dos meus gatos. Uma é toda pretinha, se chama. O lixão lá. Eita, moço, que é isso? Oi, Soraya Carolina, tava dormindo? Que benção ser acordada. Sabe quando você come doce aí, que é cracado na garganta? Eu tô no Discord, senão, se quiser. Ah, ela tá também. Peraí que eu vou pegar o energético. Um segundo.